Olá, amigos fascinados por lobisomens. Bem-vindos a mais um vídeo do quadro Fascinados Informativo. Boa noite. Eu moro aqui no Rio de Janeiro. Eu moro aqui no Rio de Janeiro, num lugar chamado Vila da Penha. Um bairro chamado Vila da Penha. Eu devo semana retrasada. Eu tenho um amigo meu que mora na Barra da Tijuca, um bairro também que tem dentro do Rio de Janeiro. Aí tem um amigo meu que na qual mora lá. Ele tinha me chamado para ir numa festa na casa dele. E juntou eu e mais dois amigos. Pô, vamos pegar um Uber para chegar muito rápido, né? Aí no caminho, um papo vai aqui, um papo vai ali, a gente conversa uma coisa, um papo entra no outro, é normal do cotidiano do ser humano, conversar com o motorista e tal. No meio do caminho, começamos a falar de família, né? Trabalho, filhos. E aí quando falou de filho, eu percebi que... Eu tava percebendo já de cara que esse motorista... Eu, como sou um cara muito, como que eu vou dizer, desconfiado, né? Pelo fato, sei lá, não sei se é porque o quartel me deixou assim na ocasião, muito desconfiado. E eu reparei que ele aparenta ter uns 43 anos, assim. Eu reparei que ele é meio esquizofrênico, sabe? Meio estranho. Aí na conversa assim com ele, eu percebi, fui reparando, eu tava no banco de trás. Aí ele foi e falou que ele é o oitavo filho na sucessão de 7 mulheres. Aí me veio logo na mente. Falei, caramba, será que esse cara pode ser alguma coisa, algum lobisomem, alguma coisa do tipo? Que eu ouço muito falar sobre isso, sobre lobisomem e tal. Aí eu falei, poxa, eu vou contar isso aí depois pro Israel, né, pra ver, pra tirar dúvidas e tal, com as pessoas do YouTube, né. Aí eu fiquei nessa dúvida, nesse impasse, assim, aí parece que depois que ele falou, aí ele começou a me olhar pelo retrovisor do carro, retrovisor interno, né. Eu percebi que ele se incomodou em ter me visto incomodado com a situação. Aí ficou aquela troca de olhar, ele já ficou sério, ficou fechado, parece que não gostou da minha, sei lá. Só sei que ficou aquele clima chato. Teve um certo ponto que ele parou assim o carro, falando que queria urinar na beira da estrada assim. Aí ele botou a mão na cabeça assim. Eu não lembro se tinha, se era lua cheia. Aí ficou falando de novo não, de novo não, de novo não. Aí começou a suar. Aí fez o que tinha que fazer lá. E o pessoal, a galera dentro do carro falando: esse cara deve estar de ressaca, bêbado. Mas eu já tava vendo com outros olhos. Aí quando entrou dentro do carro, já entrou suado, já assim, eu tava suando. Eu falei, poxa, cara, esse cara vai, será que vai acontecer alguma coisa? Ficou essa coisa na minha cabeça, sabe? Aí pegamos, aí demorou mais uns 20 minutos assim, chegamos no nosso lugar que a gente tinha que ir. Aí na hora que ele foi embora assim, aí ele falou pra mim, eu fui, peguei o dinheiro, fui pagar. Aí a galera tava já se acomodando no lugar que a gente ia. Aí ficou só eu e ele. Ele falou pra mim: olha, muito cuidado, muito cuidado. Na madrugada, muito cuidado. Aí eu falei: mas por que você tá me falando isso? Ah, a violência tá difícil no Rio de Janeiro mesmo. Ele: você sabe o que eu tô falando. Aí pegou, eu me gelei todinho, cara. Peguei: tá bom, obrigado, não pode ficar com o troco, né? A corrida tinha dado uns 60 reais. Eu paguei com 70, falei, pode ficar com o troco? Não, não, tal. Aí já fui passando e fiquei uns 40 minutos assim na festa, meio oprimido e tal, com aquela coisa na cabeça. Aí de lá pra cá agora eu fico pensando nisso. Aí eu tô te contando aqui, pô. Israel, foi 16 de julho, domingo. Calma, domingo, 16 de julho.
E os salves de hoje vão para Alex Lopes e sua família, Adriano Alves da Rosa, Jordânio e Davi Ferreira da Silva.